É muito gratificante abrir a Bíblia e compartilhar a palavra de Deus. Para recebermos a bênção de Deus, nós temos que unir o nosso coração com o dele. Somente através da Bíblia nós podemos conhecer o coração de Deus. Deus nos deu a Bíblia e através da Bíblia nós podemos conhecer o coração de Deus. Neste mundo não há outro livro senão a Bíblia que descreve muito bem o coração do homem. 그 여러분의 모두의 생각이 성경 말씀과 하나가 되면 여러분 하는 것한 마음이 됐다고 봐도 좋습니다. Por isso, seria muito bom nós conhecermos o coração de Deus através da Palavra de Deus. 예, Desde criança eu frequentei igreja. 네저 예, 어릴 때부터 교회를 다녔습니 eu nasci em 1944 quando a Coreia era colonizada pelo Japão e depois de um ano a Coreia se tornou independente do Japão eu fiz muitas brincadeiras quando eu era criança eu fiz muitos exercícios pela independência da Coreia e me perguntaram como deitado eu comecei a chutar nos altos e depois de um ano, dia 15 de agosto de 1945, a Coreia se tornou independente do Japão. E depois de cinco anos, houve a guerra entre as Coreias. A guerra é, é uma coisa muito miserável. Eu vi muitas pessoas mortas na guerra. Vi muitos cadáveres na guerra. Isso me dava muitos calafrios. E a minha mãe faleceu em 1951. E na minha vida somente havia desenhos da infelicidade e das trevas. Mas no dia 7 de outubro de 1962, yeah, até eu encontrar com Jesus Cristo, Jesus. o mundo era trevas, era algo muito sujo, muito imundo para mim. E <coughs> desde criança eu frequentava a igreja. <sum> E aos meus 19 anos, eu exatamente eu recebi o perdão dos pecados através da Bíblia. E logo depois que eu recebi o perdão dos pecados, eu contei isto para a minha irmã mais velha. Minha irmã tinha 15 anos quando a minha mãe faleceu. Eu tinha 8 anos. E no lugar da minha mãe, a minha irmã cuidou de mim. Eu disse para minha irmã: Irmã, eu recebi a salvação. Ela ficou assustada quando escutou isso. "Ei, Oksu, o que aconteceu com você?" Eu estava achando que ela ficaria feliz, mas ela ficou muito preocupada. Até os pastores, os anciãos, falam que são pecadores neste mundo. Quem é você para você falar que recebeu o perdão dos pecados? Você é justo? Isso não faz sentido. Ei, Oksu, me escute. Os grãos, quando se ama, ama, amadu, estão maduros, eles abaixam a cabeça. Se você ganhou esta fé, você tem que ser mais humilde. Que arrogância é essa? Você fala que não tem mais pecado, você é justo. Eu não sei muito bem, mas você cometeu um grande erro na sua vida espiritual. Todos os sábados de noite, jovens da igreja um iam lá na igreja para, para ensaiar o coral e também fazer o treinamento dos professores do culto de crianças. E assim a gente fazia junto nestas aulas esses treinos lá na Coreia. E no período da noite, chegava o momento do treinamento do coral. E o coral cantava algumas músicas. O coral cantava quando o pastor dava a bênção inicial do culto. Na hora do louvor, o coral cantava junto. Na hora da oferta, o coral cantava. Tudo que eu tenho eu ofereço sem poupar nada. E assim o coral também cantava antes da leitura bíblica do pastor. E também na benção apostólica, no final do culto, nós cantávamos. Nós louvamos e glorificamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E assim nós ensaiávamos esses cânticos no sábado de noite. E todos os integrantes do coral gostavam de cantar musa, músicas populares. E quando terminava o ensaio, a gente cantava essas músicas populares. E a gente ficava muito feliz cantando essas músicas. O rapaz que tem a camisa amarela. Eu cantei muito essa música. O rapaz que tem a camiseta amarela. O rapaz que não fala muito. Não sei por que gosto dele. Não sei por que ele me encanta. Querem que eu continue? Mesmo que não seja bonito, mas é muito valente. Não sei por que eu gosto dele. Não sei por que ele me encanta. A gente cantava essas músicas naquela época. E quando a gente terminava, a gente ia para o parque, nós íamos para as cafeterias e passávamos momentos muito bons. E naquele dia, depois que terminou o ensaio, eu fui lá na frente e disse: Ah, eu tenho algo para falar para vocês. Eu recebi o perdão dos pecados. Eu comecei a falar sobre o perdão dos pecados que eu havia recebido. Naquele tempo, lá no interior, né, a relação entre homens e mulheres era como se fosse uma família. E a gente conversava. Ei, parque! O que, que eu faço? Eu recebi muitas dessas perguntas. Mas eu não podia responder direito para eles. Eu recebi o perdão, mas não sabia como explicar. Durante um mês eu falava para as pessoas que deveriam receber o perdão dos pecados. Todos os meus jovens perguntaram: Mas como é que eu faço para receber? Só que eu não sabia explicar para eles. E andando na rua, encontrei com uma moça. E realmente a gente era bem próximo. Oi, Kim 선생, onde Ei, Parque, onde você está indo? Oh, sim, você está bem esses dias. Oh, você tem que receber o perdão dos pecados. Eu disse assim para ela. Mas. E ela me disse. Ei, Parque, acorde. O, o que você está falando? Você é melhor que o pastor? Vai falar isso para o pastor. E aí o clima começou a ficar muito estranho. E as pessoas que estavam perto de mim começaram a se distanciar de mim uma vez, né, havia uma sala onde jovens se reunia nessa sala e na porta dessa sala tinha muitos sapatos. Peguei na maçaneta para entrar na sala e lá de dentro alguém estava falando sobre mim. Nossa, esse rapaz Park ele tá, ele é muito engraçado. Eu conheço ele, ele fala que não tem mais pecado. Nossa, a gente, cometou, a gente cometemos tantas maldades. Ele cometeu tanta maldade. Eles falam que são pecadores e são normais. E no, eu que recebi o perdão dos pecados, sou o anormal. Peraí, eu conheço ele, ele fala que não tem mais pecado? Que isso? Eu queria abrir a porta. O que, que eles estão falando de mim? Só que eu segurei. Dentro do meu coração. Eu soltei a ma maçaneta. E voltei. E havia uma distância entre a porta da sala até o portão da igreja. E saindo eu pensei. Naquele tempo eu só tinha a igreja. Sempre vivi na igreja. Todas as pessoas da igreja me deram as costas. E num culto, o pastor estava dando os anúncios. Agora vamos dar um castigo para o parque, porque ele subiu no ônibus no domingo. Ele está proibido de participar dos cultos. Pastor, que proibição é essa? O que, que eu fiz? Já que você pecou, você não pode participar da Santa Ceia. De repente eu pensei, mas pastor, e a sua filha? Porque, no meu caso, eu só peguei o ônibus no domingo. Só que a filha do pastor, todo domingo, ela pegava o ônibus. Porque ela estudava na cidade de Tegu. No sábado, depois que acabava as aulas, ela pegava o ônibus e voltava para casa. E no domingo, depois do culto, no período da tarde, ela pegava o ônibus para voltar. A filha do pastor, todos os domingos, deve de, pegar o ônibus. Só porque eu tomei ônibus naquele dia, ele está me proibindo de participar do culto? Eu queria falar para o pastor, pastor, e a sua filha? Mas eu não falei porque isso não seria bom para o pastor. Mas algo incrível. Mesmo que acontecesse isso, meu coração estava limpo. Porque a Bíblia está dizendo isso. E também as pessoas que escutaram o Evangelho, todos receberam perdão dos pecados. E eu lendo a Bíblia, lendo a Bíblia. As promessas incríveis de Deus começaram a entrar no meu coração. Fiquei perto de Jesus Cristo. E havia tantas coisas que Jesus Cristo queria queria falar para mim. A Bíblia tem 66 livros. É um livro tão grosso assim. Tem mais de 1.800 páginas. Nesta Bíblia não tem nenhum desenho, não tem nada. Sabe por que não há nenhum desenho? Porque tem tantas coisas que Jesus Cristo quer falar para nós. Aqui nós podemos conhecer e descobrir o coração de Jesus Cristo. Hoje em dia, muitas pessoas estão no conflito do pecado. Já falei várias vezes, quando eu me encontrei com o presidente da Gana, realmente foi uma pessoa humilde e muito sábia. Ele amou o povo, a nação. E o presidente, ele me disse naquele dia, o meu médico particular, ele está me tratando há muito tempo. Eu estou recebendo tratamento, estou tomando os medicamentos, só que está piorando a minha saúde. Está piorando a minha saúde. Chamei outro especialista para dar um tratamento. Só que em vez de melhorar, está piorando. Nesta manhã eu pensei. Será que eu vou aguentar por mais cinco dias? Acho que eu não vou passar de cinco dias. Vendo a minha situação, e o presidente ele me disse: Pastor, eu tenho um problema. Por mais que eu seja um presidente. Eu pequei mas ainda não recebi o perdão dos pecados por isso estou com muito medo foi em mil e 2012 no mês de julho Naquele dia eu fiquei tão feliz por estar do lado do presidente de Gana. Exatamente, eu descobri qual é o caminho para recebermos o perdão dos pecados através da Bíblia. Comecei a falar desse caminho para todas as pessoas que eu encontrei. E nesta manhã eu quero falar sobre isto com vocês. Aquelas palavras que eu disse para o presidente de Gana. Como os nossos pecados foram perdoados. O que eu devo fazer para receber o perdão? Vamos procurar na Bíblia. Todos conhecem esta passagem da Bíblia de 1 João capítulo 1, versículo 9, sobre o perdão dos pecados. Aqui no capítulo 1, versículo 9, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Aqui está escrito: se confessarmos os nossos pecados, seremos perdoados. Mas qual é o problema? Hoje em dia, muitos pastores pregam esta passagem e falam que nós de, devemos nos confessar. Todos os dias nós confessamos. Mas eu não consigo achar pessoas que receberam o perdão dos pecados. Se o teu pecado foi perdoado, se você comeu, você está farto. Se você foi curado, você não deve ter mais a doença. Seu se trabalho tem que ter um resultado. Hoje todos os pastores, todos os anciãos, todas as pessoas estão confessando, confessando seus pecados Mas não tem uma pessoa que está convicta que seus pecados foram perdoados Os anciãos oram Senhor Deus, Santo nosso Pai, Nesse domingo santo, Para este pecador sujo e imundo, nós oramos a Ti, Eles oram muito. Oramos em nome de Jesus Cristo desse pecador sujo e imundo. Ele está falando que ele é pecador, o pastor também é pecador. Então, quando o pecador será perdoado, aqui na igreja, muitos cristãos. São reconhecidos porque estão trabalhando, estão ofertando, estão pregando. Oh, o fulano ancião, ele é muito espiritual. Está cheio do Espírito Santo, está transbordando amor, tem uma boa fé, mas todos dizem que são pecadores. Por que isso acontece? Se você tomou banho, você deve estar limpo. Se você comeu, você está de barriga cheia. Se você recebeu um tratamento, está curado. Tem que estar limpo, então agora. Mas recebeu o perdão, mas ainda é pecador? Tem algum problema aí? 그다지 제가 성경을 읽었는데 이사야에 e 있는 말씀을 한절읽었습니다 이사야 34장 1 6절이었습니 i s a í 34 versículo 16. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어 보라. 이것들이 하나도 빠진 것이 없고 하나도 그 짝이 없는 것이 없으리니. Buscai no livro do Senhor e lede. Nenhuma dessas criaturas faltará, nenhuma será privada do seu companheiro, porque é a boca dele que o ordenou e é o seu espírito que os ajuntou. Quando nós vemos nesta passagem, a Bíblia está dizendo. Buscai no livro do Senhor e lede. E assim eu comecei a ler com detalhes a Bíblia. Nenhuma destas criaturas as faltará, nenhuma será privada do seu companheiro. Porque é a boca dele que o ordenou. Quando o homem se casa com a mulher, ele se torna um par, um casal se a gente olhar só de um lado a gente não consegue perceber mas quando nós unimos esses dois lados nós podemos saber exatamente que é um par é um casal antigamente quando um pastor vinha para o interior fazia aquelas campanhas eles diziam para nós vida espiritual é como se fosse um cego tocar no elefante os cegos tocam no elefante. Aquela pessoa que tocou na barriga do elefante. Ah, o elefante parece uma parede. Aquele que tocou na pata. Parece uma coluna a pata do elefante. Aqueles que tocaram na tromba. Parece uma mangueira. Exatamente eles tocaram. Mas só olharam por partes. Não sabiam o por inteiro. Olhando para a pata, aparecia uma coluna. Tocando na barriga, aparecia uma parede. Na tromba aparecia um tubo. Então, para cada pessoa, o elefante era diferente. Com certeza na Bíblia também toda palavra tem o seu par. Não há nenhuma delas que não há o seu companheiro. <laughs> Em Isaías 34,16 diz: Buscai no livro do Senhor e lede atentamente. Nenhuma destas criaturas faltará, nenhuma será privada do seu companheiro, porque é a boca dele que ordenou, e é o seu espírito que os ajuntou. E a partir daquele momento eu comecei a procurar os pares dos versículos da Bíblia. Já que eu pequei muito, comecei a procurar palavras sobre esse assunto. Desde criança eu pensava: eu tenho muito pecado, eu vou para o inferno. Eu roubei, roubei muito. Eu vou para o inferno. Eu pedi perdão, porém, eu roubei muito. Eu menti muito. Eu queria receber o perdão dos pecados. Eu aprendi na igreja. 1 João capítulo 1 versículo 9 Aqui no capítulo 1 versículo 9 Se confessarmos os nossos pecados e Ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda a injustiça Aqui está escrito: se confessarmos, seremos perdoados. Sim, todos da minha igreja confessam mas ainda continuam com o pecado Então qual é o par deste versículo a gente só, só nós estamos olhando só uma metade deste versículo já que eu não consigo enxergar outro lado a outra metade deste versículo eu descobri que eu ainda não tinha recebido o perdão dos pecados. Eu, eu queria saber qual era o par deste versículo. Eu comecei a ter muitas dúvidas. Porque as pessoas carregam dúvidas quando leem a Bíblia. Porque se eu olho só uma metade, isso gera dúvidas no meu coração. Em Romanos capítulo 3, versículo 10. Como está escrito, não há justo nenhum sequer. Verdade, não há justo nenhum sequer, todos são pecadores. E as pessoas passam assim direto. Mas em Romanos capítulo 1, versículo 17. Porque no Evangelho é revelada de fé em fé a justiça de Deus. Como está escrito, justo viverá pela fé. Aqui na Bíblia está dizendo que não há nenhum justo sequer. Então, o que significa essa parte que diz que é justo? No livro de Gênesis também. Diz que Noé era justo. Em Tiago capítulo 5,16 também. A súplica de um justo pode muito na sua atuação. Aparece o justo, sim. Está falando que não há justo nenhum sequer. Como que podemos entender essa passagem? Comecei a ler a Bíblia. Só que há algo incrível. Eu lendo a Bíblia. Outra parte da Bíblia não fala que o perdão dos pecados é confessar os pecados. Está dentro da mesma Bíblia de Deus. Desculpe. Em Levítico 17, versículo 11. <laughs> me desculpe. Porque a vida da carne está no sangue. Eu vou-lhe ter dado sobre o altar para fazer expiação pela vossa alma. Porquanto é o sangue que fará expiação em virtude da vida. <laughs> Exatamente a Bíblia diz que não há justos, porém, outra parte diz que há o justo. Aqui está falando né, que se confessarmos nossos pecados seremos perdoados, mas e nesta passagem? Está escrito que é no sangue que fará expiação em virtude da vida. É a mesma Bíblia, porém, Levítico capítulo 17 e 1 João capítulo 1 estão falando de duas coisas diferentes. Em Hebreus capítulo 9, 22 também diz: com efeito, quase todas as coisas, segundo a lei, se purificam com sangue, e sem derramamento de sangue não há remissão. Levítico 17,11 e Hebreus 9,22 Já que o salário do pecado é a morte, para ter a remissão dos pecados, tem que haver a morte e o derramamento de sangue. 그래서 제가 그 부분을 정확하게 이런 것들의 짝을 이루어야 하는데 e tenho que este par entre esses 그 성경에서 죄삼을 정확히 알려고 찾다가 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 그리고 e 이 4장의 속병이 Em Levítico capítulo 4, fala sobre os sacrifícios pelos pecados. Ah, nesta passagem fala detalhadamente sobre o perdão dos pecados. Em Levítico capítulo 1, fala sobre os holocaustos. No capítulo 2, fala sobre as ofertas de manjares. No capítulo 3, sobre os sacrifícios pacíficos no capítulo 4 sobre os sacrifícios pelos pecados se nós entrarmos no capítulo 4 de levítico aqui aparece quatro tipos de pecados Primeiro, o pecado do sacerdote. Segundo, o pecado da congregação. Terceiro, o pecado dos príncipes. E o quarto, o pecado de qualquer pessoa. Já que eu não era sacerdote, não era da congregação, não era príncipe, eu era uma pessoa qualquer comum. Em Levítico capítulo 4, versículo 27, fala sobre o perdão dos pecados de uma pessoa qualquer. Eu comecei a ler estes versículos. Em Levítico 4, 27, diz. E se qualquer pessoa do povo da terra pecar por ignorância, por fazer alguma coisa que o Senhor ordenou e se não fizessem e se tornar culpada, que... ou se o pecado em que ela caiu lhe for notificado. Então, aqui aparecem as condições para que a pessoa possa receber o perdão dos pecados. Quem está qualificado para receber o perdão? Por mais que queiram receber o perdão. A pessoa que não pecou não está qualificada para receber o perdão, e por mais que ele peque. Se ele não for notificado, jamais ele está qualificado para receber o perdão dos pecados. Então, falando sobre os sacrifícios pelos pecados. Ele pecou. E ele foi notificado. Não é nesse momento que ele é perdoado. Trará por sua oferta uma cabra sem defeito. Porque o salário do pecado é a morte. O meu pecado é perdoado quando alguém morre no meu lugar. Por isso precisamos dessa cabra sem defeito. Em 1 João, capítulo 1, versículo 9, diz, se confessarmos nossos pecados, seremos perdoados. Nós pecamos, nós fomos notificados. É a etapa onde nós reconhecemos nosso pecado. Então, confessar essa etapa quando nós reconhecemos que nós temos pecado. E se nós vemos a outra metade que forma este par, nós reconhecemos, confessar é você reconhecer, eu pequei, esse pecado foi notificado. Agora você está pronto para receber o o perdão dos pecados. Na verdade, o perdão do pecado é, não é você se confessar. O salário do pecado é a morte. A Bíblia diz. Alguém tem que ser punido por este pecado. Tem que derramar sangue e achávamos que somente confessando os nossos pecados nossos pecados seriam perdoados mas confessar é uma metade um lado só é uma etapa para o processo do perdão não está falando do perdão completo do sacrifício perfeito isso está escrito em 1 João capítulo 1 versículo 9 se confessarmos nossos pecados ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça não somente olhem o capítulo 1 versículo 9 olhem o versículo 7 se, porém, andarmos na luz como Ele está na luz, mantemos comunhão uns com os outros. Aqui exatamente diz: e O sangue de Jesus, seu Filho, nos purifica de todo pecado então no capítulo 1 versículo 9 diz se confessarmos os nossos pecados seremos perdoados e se nós completarmos com o sangue de Jesus Cristo nos purificou esse é o perdão dos pecados completo e é o sangue de Jesus Cristo que nos perdoa, e não somente o ato de confessar. E por isso, no capítulo 9, no cap, versículo 9, versículo 7, é o sangue de Jesus que nos purifica de todo o pecado. Quando nós colocamos este par, se confessarmos, e também o sangue de Jesus Cristo. Se Jesus Cristo não tivesse derramado o seu sangue, por mais que você confesse o seu pecado, jamais será perdoado. Mesmo que Jesus Cristo tivesse derramado o seu sangue, se eu não for notificado do meu pecado, jamais posso receber o perdão. Eu tenho que pecar, eu tenho que ser notificado. E agora, como eu devo fazer? Nesse momento recebemos o sangue de Jesus e cremos que somos perdoados. Só que hoje a maioria somente lê o capítulo 1, versículo 9. Só querem confessar os seus pecados. Só sabem pela teoria sobre o sangue de Jesus Cristo. Já que não estão conectados com o sangue de Jesus Cristo. Já que estão conectados só na confissão. Já Ainda não recebeu exatamente o perdão dos pecados. Por isso, hoje em dia, muitas igrejas, muitos pastores pregam esta passagem da Bíblia, 1 João 1,9. Mas também temos que falar do sangue de Jesus Cristo. Nós pecamos, fomos notificados do pecado. E quando estou conectado com a morte de Jesus Cristo, ah, é verdade, por isso eu recebi o perdão dos pecados. Ninguém, Todo mundo sabe que Jesus Cristo morreu na cruz. Todo mundo sabe que Jesus Cristo morreu pelos meus pecados. Mas se eu conecto o meu pecado com a morte e o sangue de Jesus, meus pecados serão perdoados. Pela teoria, eles conhecem o sangue de Jesus. Se eles sabem do poder do sangue, devem falar que já estão perdoados. Mas falam que são pecadores. Por quê? Porque eu estou pecando, por isso que sou pecador. Já que eu estou pecando, eu sou pecador. Mas se eu conecto o meu coração com o sangue de Jesus, quando eu creio que o sangue pagou os meus pecados eu tenho essa fé de dizer que eu, que eu estou perdoado mas infelizmente para o presidente de Gana o senhor John Atamios Deus amou realmente esse presidente esse presidente amou o seu povo e a sua nação ele amou a Deus ele serviu a sua nação de todo o coração no momento mais ocupado da sua vida ele não faltava nos cultos foi um dos, um dos presidentes que teve mais fé em Gana mas no dia que ele estava na beira da morte ele estava sofrendo pelo pecado porque porque porque, se tivesse formado esse par, o pecado e a cruz de Jesus Cristo no seu coração, seu coração seria tão branco como a neve. Mas ele só estava na etapa de confessar os seus pecados. Por isso, ele tinha pecado no coração. Eu disse para Vossa Excelência ele me disse meus médicos particulares me trataram mas a doença está ficando pior eu estou ficando pior eu não disse isto para o meu médico mas eu acho que eu não vou passar de cinco dias mas o maior problema é eu frequentei igrejas eu acreditei em Jesus, mas ainda não recebi o perdão dos pecados. Neste copo a água. A minha sede vai acabar não olhando para esta água. E é, esta água é muito boa. Se você tomar, você vai matar a sede. Mesmo, assim. Se eu olho, essa água não vai matar a minha sede. Por mais que esteja num copo muito bonito. Por mais que seja uma água potável. Quando eu posso matar a sede? Quando eu tomo. Quando eu tomo, eu mato a minha sede. Tomem água. Ah, Todo mundo sabe disso. Ah, Todo mundo sabe que se eu tomar a água, eu vou matar a minha sede. Mas, até eu tomar esta água, eu não vou matar a sede. A vida espiritual é assim. Eu, eu conecto o meu pecado com a morte de Jesus Cristo, já que Jesus Cristo derramou seu sangue por nós. Se eu estou conectado com o sangue de Jesus Cristo, a Bíblia está dizendo que os meus pecados foram perdoados. Por isso eu, eu não sabia nada. Eu não sou nada. Eu escutei pregação de muitos e muitos pastores. Em todas as campanhas eu estava na frente batendo palmas. Agora quando vejo foi muito engraçado. E nós cantamos nessas campanhas esses louvores e o maestro ele está conduzindo o louvor ei vamos cantar batendo palmas todos os pecadores recebam a paz e a santidade no coração eles louvam assim só remido são remido o senhor lavou os meus pecados cantam assim mas e o pecado no coração? Já que não está conectado com a cruz, ainda são pecadores. Ah, agora vamos orar fervorosamente. Oh Senhor Deus! Oh, meu Senhor! Estão chorando. No momento do louvor, se sentem melhor. Estão louvando a Deus. Mas ainda são pecadores. Passa um ano, dois anos, eu vejo eu ve as pessoas envelhecendo dentro da igreja. Senti muita pena deles. A morte está chegando. Ainda não recebeu o perdão dos pecados. Ainda tem pecado. Os, pesta, os pastores falam que são pecadores, os anciãos também. O problema é que não está conectado com o sangue de Jesus Cristo. Em Levítico capítulo 4 fala sobre os sacrifícios pelos pecados. 정확하게... Exatamente a Bíblia nos relata como o nosso coração foi conectado com o sangue de Jesus Cristo. Eu li, eu li, eu li Levítico capítulo 4 ao ponto de decorar este capítulo. E assim eu comecei a procurar esses versículos para formar esses pares. Então vamos conversar sobre Levítico 4,27. Vamos abrir em Levítico, capítulo 4. Versículo 27. Fala sobre o pecado de qualquer pessoa do povo. Eu não sou sacerdote, não sou príncipe, nem sou da congregação, sou uma pessoa qualquer. Então, eu comecei a ler esta passagem porque fala sobre o perdão dos pecados de uma pessoa qualquer. Se qualquer pessoa do povo da terra pecar por ignorância, por fazer alguma das coisas que o Senhor ordenou, se não fizessem se tornar culpada, que... ou se o pecado em que ela caiu lhe for notificado. A maneira mais básica para receber o perdão dos pecados. Primeiro, a pessoa tem que pecar. E segundo, ela tem que ser notificada. Confessar os seus pecados? Que etapa é essa? 죄인인 줄 깨달았다는 것은 깨우침을 받아 이 가정에 속하는 것입니다. E você está na etapa de pecar e ser notificado. 그 중에 마아의 평민의 하나가 여호와의 금지하는 하듯 부정을 범하여 죄를 지었습니다. Si qualquer pessoa pecar diante de Deus. Ele for notificado o seu pecado, ele está reconhecendo que é pecador agora. A diferença é que ainda ele não confessou, mas ele reconheceu que é pecador. Se através da minha confissão os meus pecados são perdoados? Eu não preciso da cabra e nem da ovelha. Jesus Cristo não precisou ter morrido pelos nossos pecados. Conforme a palavra de Levítico 17, 11, Hebreus 9, 22. Já que o salário do pecado é a morte. Alguém tem que morrer, alguém tem que derramar sangue para perdoar os pecados. Quando nós descobrimos que somos pecadores, não é você simplesmente confessando seus pecados que, se, que será perdoado. Se eu sou notificado, eu tenho. Que trazer uma cabra sem defeito, eu tenho que trazer este cordeiro sem defeito, por quê? Porque o salário do pecado é a morte. Alguém tem que morrer pelo meu pecado, ei, cordeiro, cabra, morra no meu lugar, e assim. É concretizado o sacrifício. Você traz uma cabra sem defeito como a oferta pelo seu pecado. Olha o versículo 29. E por a mão sobre a cabeça da oferta pelo pecado. Colocará as mãos sobre a cabeça do animal. Colocará sua mão sobre a cabeça do animal e imolará no lugar do Holocausto. O que significa esta passagem? Por causa disso eu pensei e pesquisei. Quando nós ordenamos anseios nós fazemos a imposição de mão. Quando nós ordenamos pastores, fazemos a imposição de mão. Mas por que tem que fazer a imposição de mão no animal? Nossa, o que significa isso? Esse animal vai ser pastor. Vai se tornar ancião. Por que tem que colocar as mãos na cabeça do animal? Eu não sabia disso. Eu não achei a resposta. Qual é a metade deste versículo, o par? Acho que eu levei dois a três anos para descobrir. Li várias vezes o Antigo Testamento e não achei essa essa outra metade. Aí um dia eu percebi. Aí eu achei essa outra metade. Havia um versículo que a Bíblia relata sobre a outra metade. O que está escrito no livro de Isaías? Buscai no livro do Senhor e lede. Nenhuma dessas criaturas faltará. Deve ter um par. Então, a imposição de mão, o que significa esta passagem? Mas, o que significa esta passagem? Incrível que em Levítico 4 fala sobre o sacrifício. Capítulo 16 fala sobre a imposição de mão. Capítulo 4 e 16 são vizinhos. A gente leu, mas a gente não sabia. Mas um dia eu li o capítulo 16 de Levítico, no versículo 21. Aqui fala sobre a imposição de mão. Quando nós ajustamos esses pares dos versículos da Bíblia, é mais fácil de entender. Ei, nós temos que ler com detalhes a palavra de Deus, a Bíblia. Todos têm o seu par. Essa foi a ordem de Deus. E Deus ajuntou todas elas. Ah, aqui está outra metade. Arão porá ambas as mãos sobre a cabeça do bode vivo. Sobre ele confessará todas as iniquidades dos filhos de Israel. E <coughs> E trans, transportará todo o pecado para a cabeça do animal. Quando fazem a imposição de mão sobre a cabeça do animal, o pecado é transferido para o animal. E depois aparece um outro versículo para explicar melhor sobre isso. Os nossos pecados foram transferidos para Jesus. Em João capítulo 1, versículo 29 diz: No dia seguinte, João viu a Jesus que vinha para ele e disse: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. No dia seguinte, João disse a Jesus: no dia anterior, o que havia acontecido em Mateus capítulo 3, Jesus Cristo foi batizado por João no Rio Jordão. Ele diz raça de víboras. Dizemos filhotes de víbora e não raça de víboras, não é? A gente fala que o animal tem cabeça. Cabeça. Na Coreia, tem palavras diferentes. No inglês também? Sim. Raça de víboras. João Batista, ele clamou. Chegou o momento de produzir frutos do arrependimento. Deus pode suscitar a descendência de Abraão através das pedras. E assim o povo foi até ele e recebeu o batismo do arrependimento. E João Batista batizou a Jesus. E Jesus Cristo encontrou com João Batista no rio Jordão. Encontrou com João Batista. E ele disse: João, me batize. João Batista ficou assustado. Mas Jesus não, não pecou. Que pecado ele tem para se arrepender? Eu que tenho que ser batizado por ti e o Senhor venha até mim. E naquele momento Jesus Cristo responde: Deixe por enquanto. Assim nos convém cumprir toda a justiça. Essa justiça não significa algo simbólico. Como a justiça foi cumprida. Quando o nosso pecado foi perdoado, nesse momento a justiça de Deus foi cumprida. Antes da justiça nós éramos pecadores. E quando fui, fomos perdoados, agora sou justo. Como através do, do batismo de Jesus a justiça foi cumprida? No antigo testamento, o animal era oferta pelo pecado. Aquele cordeiro representa Jesus Cristo. O pecado foi transferido para o cordeiro. Através da imposição de mão, o pecado foi transferido. Agora, o pecado não está em nós. Foi transferido para o animal. Em Isaías 53, versículo 6, diz. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas. Mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. E o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Fazendo a imposição de mão na oferta pelo pecado na cabeça do animal, o nosso pecado foi transferido para a cabra e o cordeiro. Jesus Cristo viveu até os seus 30 anos, depois ele começou a. A pregar o evangelho, só que antes do seu batismo, João Batista batizar Jesus Cristo foi diferente do batismo que João fez para as outras pessoas. Foi um processo da transferência do nosso pecado para Jesus Cristo. João Batista, no começo, ele recusou, mas Jesus respondeu: Deixe por enquanto, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Ah, na verdade não há o porquê Jesus Cristo ser batizado. Mas foi o processo da transferência do pecado do mundo para Jesus. João Batista foi filho de um sacerdote. E agora ele está fazendo a imposição de mão na cabeça de Jesus. Naquele momento, o Espírito de Deus desceu do céu como uma pomba, e escutou a voz de Deus: Este é o meu filho amado. Em que me comprazo. Jesus Cristo, seguindo a palavra de Deus, veio para perdoar os nossos pecados. Ser batizado por João Batista, receber a imposição de mão é aquela imposição de mão na oferta pelo pecado no Antigo Testamento. Todo pecado caiu em Jesus Cristo. E ele estava preparando a sua morte na cruz. Jesus Cristo sofreu perante a cruz, mas para cumprir a justiça de Deus, Ele recebeu todos os nossos pecados, estava se preparando para morrer na cruz. Por isso, Deus falou: Esse é o meu filho amado em que me comprazo. Ele superou o sofrimento da morte. Ele obedeceu a minha palavra e está se preparando para morrer na cruz pelos pecados. Naquele momento Jesus Cristo foi batizado e no dia seguinte Jesus Cristo foi até João e João ele clama: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Não há um outro significado. Veio para cumprir toda a justiça. Toda a justiça. A tua justiça. A minha justiça. A justiça do fulano. Nós éramos pecadores. Ele morreu pelos nossos pecados. Ele lavou todos os nossos pecados. E significa que Ele cumpriu toda a justiça. Em Levítico capítulo 4, versículo 29, o que está escrito? Vamos ver aqui o versículo 29. E porá a mão sobre a cabeça da oferta pelo pecado e a imolará no lugar do holocausto. Versículo 30. O que está escrito? Então. Então, o sacerdote com o dedo tomará do sangue da oferta e porá sobre os chifres do altar do holocausto. No altar do holocausto há quatro chifres, quatro pontas. Por que, por que tem que aspergir o sangue nos quatro chifres do altar? eu falei sobre o perdão dos pecados para muitas pessoas com todos os detalhes eu falei para as pessoas porque eu tinha que saber com detalhes para passar para as pessoas eu falei para as e pela graça de Deus eu comecei a estudar e eu aprendi sobre o perdão dos pecados através da Bíblia. Eu li e li de novo, li de novo a Bíblia. Li várias vezes, dezenas de vezes a Bíblia. E comecei a procurar todas estas respostas. Em Jeremias capítulo 17, versículo 1. Aqui aparece uma palavra incrível. O pecado de Judá está escrito com um ponteiro de ferro e com um diamante pontiagudo. Gravado na tábua do seu coração e nas pontas dos seus altares. Onde Deus escreveu os nossos pecados? Quando pecamos... Nós precisamos de um comprovante diante de Deus. E para nós lembrarmos do nosso pecado, ele escreveu na taba do nosso coração os nossos pecados. E também ele escreveu nas pontas dos altares os nossos pecados. Por quê? Quando nós encontrarmos com Deus? Oxo Parque chegou ele lendo os meus pecados nas pontas dos chifres Ei, seu malvado você pecou e se a gente não resolver esse pecado não tem como entrar em comunicação com Deus Deus primeiro olhou as pontas do altares Deus escreveu os nossos pecados nesses chifres do altar e também escreveu na tábua do nosso coração os nossos pecados. Quando eu olho para o meu coração eu sei que eu sou pecador. Quando Deus vê os chifres Deus fala que somos pecadores. Mas Deus diz para aspergir o sangue do animal nos chifres do altar. Quando fazemos a imposição, o pecado é transferido. E agora com o sangue do animal, quando aspergimos nos chifres do altar, todo o pecado que está escrito no chifre Passamos o sangue, nós dizemos isso de expelir. Expelir o pecado, o que significa? É passar o sangue e apagar. Suponhamos que alguém escreve na lousa. E quando nós pintamos, nós estamos apagando. Não é verdade? 그 재단 뿔에 기록된 죄를 Não somente o pecado que está na tábua do nosso coração, mas também nos chifres do altar. Quando passam o sangue, está apagando os nossos pecados. Agora nós estamos apagando o pecado do Oxuparque. Já que através do sangue, aquele pecado que está no chifre foi apagado. Depois que oferecemos a oferta pelo pecado, não há mais pecado em lugar nenhum deste mundo. Ainda está escrito na tábua do nosso coração. E como nós apagamos esse pecado da tábua do coração? Não é passando sangue, é apagar pela fé, porque está na tábua do meu coração, porque Jesus Cristo recebeu todo o castigo na cruz, acabou a oferta pelo meu pecado, e quando eu creio, por mais que eu possa lembrar dos meus pecados, mas já está limpo, já foi pago, Deus jamais se lembrará: já estou limpo. E assim recebemos o perdão dos pecados pela fé. Primeiro nós temos que pegar pecar. Segundo nós temos que ser notificado. E quando descobrimos que somos pecadores, eu confesso que eu sou pecador. Mas não é só com a confissão que será perdoado. Esse é um processo do perdão. Antes de você ler 1 João, capítulo 1, versículo 9, já que não é pela confissão que tu serás perdoado. No versículo 7 diz: se nós andarmos na luz com eles, se nós tivermos comunhão com ele, é o sangue de Jesus, seu Filho esse sangue nos purifica de todo pecado por isso em 1 João 1,9 aqui está falando que o sangue de Jesus nos purificou de todos os pecados quando confessamos reconhecemos que somos pecadores quando somos pecadores estamos conectados com o sangue de Jesus Cristo podemos receber o perdão dos pecados eu não acredito que só com, com, com a confissão somos perdoados para eu ganhar fé no perdão dos pecados não devo somente confessar é o sangue de Jesus Cristo que perdoou os nossos pecados. Fomos remidos pelo sangue de Jesus. Amém. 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 Deus me deu essa revelação para uma pessoa tão falha como eu só que o meu pastor lá de Songsan sempre dizia que eu era pecador depois que eu descobri essa verdade eu não podia falar isso para o pastor sim, é lógico que ele não vai me escutar porque eu sempre fui desprezado por isso eu disse para minha irmã minha irmã ficou muito preocupada. Ei, Oksu, você cometeu um erro. Até o pastor fala que é pecador. Quem é você para falar que é justo? Ela ficou muito preocupada. Só que depois de dois anos ela recebeu a salvação ela recebeu o perdão dos pecados. Ninguém podia me reconhecer. Acho que Songsan é por ser interior. Mas se eu for para a metrópole de Tegu, os pastores de lá serão diferentes. Eu fui para Tegu e os pastores de lá também estavam dizendo que eram pecadores. Eu acho que Tegu também é interior. Mas se eu for para Seul e todos os pastores de Seul também diziam que eram pecadores, fiquei muito assustado. Deus, e agora o que eu devo fazer? Eu decidi testificar isso. Eu não sabia fazer nada naquele tempo. A, un... a única coisa que eu sabia. A Bíblia diz que meus pecados foram perdoados. Eu queria testificar isto. Eu queria viver só para isto. Não queria fazer outra coisa. Se eu trabalhasse, eu queria testificar esta verdade que Deus me revelou. Eu queria louvar a Deus por esta revelação. Eu queria agradecer a Deus que perdoou os meus pecados. Aleluia, glória a Deus. E para o presidente de Ghana, John Atamios. Ele disse que não passaria de cinco dias. Desde criança eu frequentei a igreja. Todos os domingos eu estava na igreja. Eu fui reconhecido como o pastor, o presidente que teve mais fé em Ghana. Mas eu pequei. Mas ainda não recebi o perdão dos pecados. Ele tem a mesma idade da minha. Mas realmente ele estava muito ruim de saúde. E com toda a cautela eu perguntei: Vossa Excelência, como o senhor soube que o senhor é pecador? E o presidente respondeu: a resposta foi tão simples. Eu sou pecador porque eu cometi pecado, não é? Eu neguei aquilo. Vossa Excelência, não é isso? Ele ficou atento. Ele estava esperando a minha resposta. Em qual país? O Criminoso se autocondena. Engana também, eles não fazem isso. É o juiz que dá a sentença final. Não adianta a minha sentença. E o presidente concordou vossa excelência Deus que é o nosso juiz ele deu uma sentença final para o seu pecado o senhor já ouviu sobre isso ele ficou assustado o, a minha sentença final sim vossa excelência onde está isso pastor está na Bíblia deseja ouvir Pessoal, eu realmente, pela graça de Deus, em 1962, aos meus 19 anos, ganhei a certeza que eu fui perdoado através da Bíblia. Deus me permitiu entrar no seminário, me fez ser evangelista e a minha vida toda eu somente fiz esse trabalho qualquer pessoa que eu encontrei seja ministro seja presidente não importa quem seja eu contei isso tive muita gratidão a Deus. Eu vi Deus me ajudando em todas as partes. O presidente de Gana, o senhor John Atamius. Agora ele está descansando no céu. Quando eu subir, eu quero pegar na mão dele. Seremos amigos juntos lá em cima eu encontrei com muitos presidentes nós temos que dar reverência aos presidentes E eu tomo muita muito cautela quando converso com eles não posso falar que eles são pecadores assim à toa com toda a cautela eu tenho que conversar com eles mas Deus me deu uma sabedoria e o presidente estava escutando as minhas palavras. Em qual país o criminoso se autocondena? Isso não faz sentido. Deus tem uma sentença final para o pecado da Vossa Excelência. Existe essa sentença final de Deus. O Senhor já leu sobre isso e o presidente ficou assustado. Esta sentença final, onde está escrito? Está na Bíblia. O Senhor deseja ver? Sim, eu quero. Vossa Excelência tem muitas pessoas que estão duvidando da sua entrada no céu como senhor nesta nessa terra por isso Deus escreveu a Bíblia para tais pessoas como o senhor eu li Romanos Capítulo 3 Versículo 23 e 24 pois todos os pecados encarecem da glória de Deus, sendo justificados gratuitamente pela sua graça, mediante a redenção que é em Cristo Jesus. Este versículo fala sobre a sentença final de Deus. Fulano Tal pecou. Por mais que ele pecou, mas com esse processo, eu dou a sentença final. Nós pecamos, mas Jesus Cristo remiu os nossos pecados. Deus está dizendo que nós somos justos. Esta é a sentença final de Deus para Vossa Excelência, senhor John Atamios. E o presidente ficou muito emocionado. Nossa, esta é a minha sentença final. Deus disse que eu sou justo. Então agora eu sou justo. O sangue de Cristo lavou os meus pecados. eu li Romanos capítulo 4, versículo 25. O qual foi entregue por causa das nossas transgressões e ressuscitou por causa da nossa justificação. Nossa, porque eu não sabia dessa verdade? Eu, eu li o livro de Romanos. Tem muitos versículos que falam sobre isso. Na Bíblia tem muitos versículos que falam sobre isso. Mas Satanás, de uma maneira sagaz, ele cegou os nossos olhos para a Bíblia. Eu abri em 1 Coríntios capítulo 6. 6, 10, 10. Capítulo 6, versículo 10: Eu li para o presidente: Nem ladrões, nem avarentos, nem bêbados, nem maldizentes, nem roubadores herdarão o reino de Deus. Versículo 11: Tais fosses alguns de vós. Mas na Bíblia diz: Vós vos lavastes, fosse santificados, fosse justificados em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Na Bíblia em inglês diz que fomos justificados. Você foi justificado? E diz: Sim, você pecou, mas foi justificado. Foi lavado. Fosse santificados. Fosse justificados. A Bíblia está dizendo assim. E eu falei com o presidente, com a Bíblia em inglês. E naquele tempo o pastor Joseph Park estava traduzindo para mim. Não foi, pastor? Você pode relatar como foi naquele momento? Ah, pode falar em coreano. Como foi aquele momento? Sim, foi muito emocionante. O presidente, ele estava na beira da morte, a saúde dele estava muito ruim, estava com medo da morte, mas você foi justificado, foi lavado, foi santificado. Pastor Park pelo iPad mostrou a Bíblia em inglês para ele, e ele escutando aquilo, sim, eu fui lavado, eu fui santificado, eu fui justificado. Nossa, ele ficou tão feliz, ficou tão feliz. Foi muito gratificante. O presidente, ele estava escutando a pregação do Pastor Park, você foi lavado, foi santificado, foi santificado, justificado. E quando ele estava escutando as palavras do pastor, ele estava sofrendo. E quando ele escutou, sim, em verdade, fui lavado, santificado, justificado. Ele estava tão feliz, ele estava em paz. Ficou com muita esperança. Eu tive muita gratidão a Deus. Quando eu ando com o meu intérprete, Joseph Park, eu tenho muitos prejuízos. Tenho que comprar dois hambúrgueres tem que comprar dois cafés <laughs> e tenho que pagar muitas coisas já que eu não sei falar bem inglês como que eu vou pregar inglês para o presidente de Gana o pastor Joseph Park ele traduziu nós nos odiamos também nos amamos não posso odiar ele somente posso amar ele porque estamos trabalhando juntos e isso no idioma inglês mas eu preciso de um intérprete para o espanhol eu tenho os melhores intérpretes do meu lado realmente ele é um bom intérprete foi muito emocionante eu tenho uma vida normal eu vi o presidente emocionado o presidente do Paraguai O Fernando Lugo Ele ficou muito contente Quando ele recebeu o perdão dos pecados Muitos presidentes presidente de Benem Ele ficou muito feliz Também escutando essas palavras Preguei o evangelho para muitos presidentes não posso falar que todos receberam a salvação, mas muitos presidentes ficaram felizes quando receberam o perdão dos pecados. Na primavera do ano passado, eu fui para Togo, encontrei com presidentes de Togo, e o presidente ficou muito feliz escutando a palavra. Antes de encontrar com o presidente, eu também preguei o evangelho para o presidente de, do conselho lá de Togo, da Câmara. Pessoas de alto escalão, pessoas de baixo escalão. Muitos ministros receberão salvação. Uma ministra disse que eu sou o irmão mais velho dela. Outro ministro, eu também acabei discutindo com ele. Ele dizia que eu recebi a salvação, eu recebi o Espírito Santo, mas eu sou pecador. Mas depois todos receberam perdão dos pecados. Quando eu volto para minha casa, quando eu quero dormir, eu choro de alegria. Senhor, quem sou eu? Agora na internet, através das emissoras, um bilhão de pessoas estão escutando a minha pregação, Senhor. Jesus Cristo derramou o seu sangue por nós. Mesmo cantando que foi remido pelo sangue, a pessoa que compôs esta música também recebeu a remissão do pecado. Feliz, feliz o dia que eu recebi a salvação, mas ainda são dizem que são pecadores. Por isso, nós pregamos com detalhes esta palavra. Muitas pessoas receberam perdão dos pecados. Todos os dias eu estou recebendo mensagem na internet dizendo: eu recebi a salvação, eu recebi o perdão dos pecados. É muito gratificante isso. Por isso, para que todos os pastores estejam trabalhando conosco, queremos treinar os pastores. Nós abrimos a escola de teologia nos Estados Unidos. Recebemos os pastores aqui no, na Coreia e durante um mês nós demos este treinamento para os pastores. Na vez passada, os pastores que falam francês vieram aqui na Coreia para receber o treinamento. Começaram pelo mês de fevereiro. Ficaram três meses. No mês de maio, tinham que voltar para os seus países, só que não tinha avião passagem. Por isso, ficaram seis meses aqui na Coreia. Havia uma pastora Ela estava grávida Ela chegou grávida Chegou o momento de dar a luz E tem uma irmã da nossa igreja Que tem uma maternidade E ela deu a luz nessa maternidade E o embaixador de Costa do Marfim Ele procurou a gente Ele ficou muito grato Ele deu um envelope para mim E ele tinha dinheiro Neste envelope. O embaixador também deu dinheiro para todos os africanos que estavam aqui na Coreia, porque eles tiveram que ficar por mais três meses e deu dinheiro para eles. Deu para eles utilizarem. E os pastores estando conosco aqui na Coreia, ficaram por mais três meses. Nós ficamos tão contentes. E voltaram muito felizes. Muitos governantes, muitos pastores querem aprender de nós no ano passado, quando nós fizemos o acampamento mundial. Vieram 826 pastores de fora e participaram do acampamento mundial. Também 24 ministros da juventude e da educação. E também 50 reitores de universidades aprenderam de nós esta educação. Independentemente de qual denominação você pertence, para nós a denominação não é importante, queremos abrir a Bíblia e falar sobre Jesus Cristo. Se receber o perdão dos pecados, independentemente da denominação, se tornará filho de Deus, irmãos em Cristo. Por isso, eu quero falar para todas as pessoas: como nós podemos receber o perdão dos pecados? Especialmente para os pastores. Eu quero dar todo o meu coração para os pastores. Muitos pastores descobriram esta verdade, estão trabalhando com a gente. E há muitas pessoas que ainda não sabem dessa verdade. Por isso, fazendo a escola de teologia, a gente somente quer pregar esta verdade. Muitos pastores estão passando por dificuldades. Reduzimos o preço da mensalidade para que eles possam estudar na nossa escola de teologia. Agora muitos pastores de vários países querem receber essa educação Um presidente de uma denominação Ele ordenou para que todos os seus pastores se matriculem, matriculem na nossa escola de teologia Também muitos pastores de Mianmar me ligaram pastor se nós nos formarmos na escola de teologia nós podemos é, trabalhar é, com a missão é, boa News, notícia sim é, nós queremos ajudar vocês wow. neste ano no mês de fevereiro eu fui para a América do Sul em quatro países para fazer o acampamento mundial muitos pastores ficaram felizes Pastores que têm igreja com 700 a 600 membros. E eu preguei a palavra de Deus para eles no acampamento mundial. Eu também hoje posso falar isto com vocês. Eu acredito que nesta conferência também 2 bilhões de pessoas estão escutando a minha pregação através das emissoras. Para todos que estão ouvindo esta palavra, especialmente os pastores. Agora o sangue de Cristo perdoou os nossos pecados. Já passou muito tempo. Vamos continuar um, continuar um pouquinho mais. Hebreus capítulo 9. 1절 베르시클 11 그리스도께서 장래 좋은 일의 대제사장으로서 Quando, porém, Cristo veio como sumo sacerdote dos bens já realizados, mediante o maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, quer dizer, não desta criação. Quando Moisés recebeu as duas tábuas de pedra no Monte Sinai, ele queria descer com estas leis. Mas Deus não enviou. Durante 40 dias, Ele mostrou o templo do céu para Ele. Isto sai no livro de Êxodo. E Ele ordenou para que Ele construísse o mesmo tabernáculo do céu na terra. E Moisés construiu. E há dois tipos de tabernáculos, um é o tabernáculo celestial e o outro o tabernáculo terreno. E chamamos de tabernáculo da terra. Ele fez igual o modelo do céu, mas já que o da terra ele fez em tendas, chamamos de tabernáculo. Na época de Salomão eles levantaram aquele templo, fizeram igual do modelo do céu. Mas Jesus Cristo, com seu sangue derramado na cruz, não aspergiu no altar do tabernáculo terreno. Ele aspergiu no tabernáculo celestial. Sabe qual é a diferença? A diferença é o tempo cronológico. Nessa terra existe o tempo cronológico, o tempo passa e é só perdoado momentaneamente. Ele peca, tem que oferecer, peca, tem que oferecer. Se ele tivesse aspergido no tabernáculo terreno, cada pecado cometido, Jesus Cristo tinha que morrer de novo. Mil, dez mil não bastariam, mas Jesus Cristo não fez isso. Ele aspergiu seu sangue no tabernáculo celestial, porque lá tudo é eterno. Não com esse corpo. Nós temos que ir para o mundo celestial. Lá é tudo lá é eterno. Também o um sacrifício lá é eterno. Se ele tivesse aspergido no tabernáculo terreno. A cada pecado cometido. Ele teria que morrer. E faltaria. Aspergir uma vez. Já que ele do céu é eterno. Ele nos deu a eterna redenção. Vamos, vamos ler em Hebreus capítulo 10, versículo 10. É nessa vontade que temos sido santificados mediante a oferta do corpo de Jesus Cristo, uma vez por todas. 11, ora, todo sacerdote se apresenta dia após dia a exercer o serviço sagrado e oferecer muitas vezes aos, os mesmos sacrifícios. Esse sacrifício que o sacerdote fazia era no tabernáculo terreno. Por mais que perdoava o pecado, mas era o pecado momentâneo. Era perdoado, porém, a cada pecado cometido, novamente tinham que oferecer esses sacrifícios. Dia após dia se apresentava. Por quê? Porque nesse mundo jamais poderia cessar com os pecados. No versículo 12. Jesus, porém, tendo oferecido para sempre o único sacrifício pelos pecados, assentou-se à destra de Deus. Ele aspirou seu sangue no tabernáculo celestial e sacrificou uma vez para sempre.

Era necessário, portanto, que as figuras das coisas que se acham no céu se purificassem com tais sacrifícios, mas as próprias coisas celestiais com sacrifícios a eles superiores. 24. Porque Cristo não entrou em santuário feito por mãos, figura do verdadeiro, porém, no mesmo céu, para comparecer agora por nós diante de Deus. 25. Nem ainda para se oferecer a si mesmo muitas vezes, como sumo sacerdote, cada ano entra no santo dos santos com sangue alheio. 26. Ora, nesse caso, se era necessário que ele tivesse sofrido muitas vezes. Agora, porém, ao se cumprirem os tempos, se manifestou uma vez por todas para aniquilar pelo sacrifício de si mesmo. Esse sacerdote sacrificava no tabernáculo terreno. E somente perdoava o pecado naquele momento. Mas Jesus Cristo, para nos dar a eterna redenção, Ele aspergiu o seu sangue no tabernáculo celestial. E os nossos pecados foram perdoados para sempre. Vamos ir para o capítulo 10. Se nós lermos aqui o versículo 11: Ora, todo sacerdote se apresenta dia após dia a exercer o serviço sagrado. E a oferecer muitas vezes. Foi, perdo, foi perdoado. Pecou de novo. Tem que ofer, oferecer. Foi perdoado. Pecou. Tem que oferecer. Assim Jesus Cristo poderia morrer mil, dez mil vezes que jamais seríamos perdoados. Versículo 12. Jesus, porém, tendo oferecido para sempre o um único sacrifício pelos pecados, assentou-se à destra de Deus. Ele ofereceu para sempre o seu sangue no céu. Versículo 13. Aguardando daí em diante até que os seus inimigos sejam postos por estrado dos seus pés. Versículo 14. Porque, com uma única oferta, aperfeiçoou para sempre quanto estão sendo santificados. Para sempre tudo que há no céu é eterno. Tudo é eterno. O sacrifício de Deus foi eterno. E no versículo 15, e disto nos dá testemunho: 16. Esta é a aliança que farei com eles depois daqueles dias, diz o Senhor. Porém, no seu coração, as minhas leis e as, sobre as suas sim, mentes sim. as inscreverei. 17. Oh, Também de nenhum modo me lembrarei dos seus pecados e das suas iniquidades para sempre. 18. Ora, onde a remissão deste já não é oferta pelo pecado. Não é oferta pelo pecado. A Bíblia está nos relatando claramente, com toda a convicção, que os nossos pecados foram perdoados. Já passou muito tempo, irmãos. Vou terminar. Creiam nesta verdade. É a única coisa que nós podemos fazer. Que este Evangelho, que vocês possam escutar de novo esta pregação, estudem melhor. Com mais detalhes, para a sua família, para os seus amigos, preguem para todas as pessoas que todos possam receber o perdão dos pecados dentro deste Evangelho. O que deixa Jesus Cristo chateado? Ele perdoou todos os nossos pecados na cruz. Mas quando ele escuta que somos pecadores, ele fica chateado. Quando eu vi o coração de Jesus, para o resto da minha vida eu tenho que falar sobre esta verdade. E ele se agradou de mim, ele me ajudou em todas as partes. No mês de maio, também no segundo semestre, muitas pessoas estão escutando essa pregação. O mundo, por causa do corona, está em trevas. A economia está passando por tanta dificuldade. Mas Deus está dando oportunidade para pregar este evangelho nesse momento oportuno. Eu agradeço as, as, as emissoras que estão transmitindo as minhas pregações. Também tem muitas emissoras que estão pedindo as minhas pregações. Eu tenho muita gratidão para todo mundo. Todos possam receber este evangelho, perdão dos pecados, possam agradecer a Deus, que todos possam viver assim. Vamos orar, Senhor. Te agradecemos. É muito precioso o que o Senhor fez por nós. Pregamos este Evangelho, Senhor. Que nós possamos estar dentro deste Evangelho. Que nós possamos crer na remissão dos nossos pecados, Senhor. Queremos receber a tua graça e pregar o Evangelho. Como o presidente de Gana, como o presidente Fernando Lugo. Como presidente de Benem, a Vossa Excelência Yaboni, muitos presidentes receberam perdão dos pecados. Te agradecemos. Que nós possamos viver para o Evangelho. Que o Espírito Santo possa trabalhar no coração dos ouvintes. Nós te agradecemos, Senhor. Oramos em nome de Jesus Cristo. Amém. Muito obrigado a todos.